Vós a estar a perguntar, ó Beto, que caralho é que estás a fazer? Onde é que tu estás? Já vos mostro. Epa! Não, realmente está bonito, está! Ó, oh, foda-se, então. Para quem não percebeu, nós estamos em Castro Daire e... Ok. O que é que um gajo está a fazer em Castro Daire? Às vezes até eu me pergunto, ó Beto, como é que tu vais ter a sítios assim do nada? Mas isto também não foi do nada. Para quem se lembra, ou para quem não se lembra também, no ano passado realizou-se aqui um Fantástico DHU, no qual foi o meu primeiro e também foi o único. Não é? E acontece que este ano vai voltar a haver o DHU aqui em Castro Daire e posso já adiantar que nos dias 13 e 14 de agosto todos os caminhos vão dar a Castro Daire. Vamos ir ao DHU. O ano passado só viemos um dia, pronto, viemos fazer a corrida e voltámos para casa. Este ano vão ser dois dias, ok? E não vou ser só dois dias, este ano, olha, vou fazer o meu segundo DHU, mas vai ser a minha primeira corrida em que vou descer de noite. DHU de noite vai ser a primeira vez. No dia 13 vão haver duas descidas noturnas, uma às 10 da noite e outra à meia-noite. E depois, no dia 14, no domingo, vão ser as descidas normais, por isso eu acho que vocês não havia de faltar. E também, ainda não vos disse a parte mais importante, que é assim, ai tal, ó Beto, eu vou, foda um ar e depois... E depois, meus amigos, posso-vos dizer que 2 mil euros de prize money ainda vai dar algum para quem ganhar esta merda. Por isso podeis foder rodas à vontade. Me já chinei água, então não? Tá boa, tá. Continuando. Já, ainda não estamos em agosto. E o que é que nós estamos a fazer em Castro Daire? Nós estamos aqui a convite do município de Castro Daire e da Casa Benfica de Castro Daire, que para quem não sabe, é a organizadora ou organizador do DHU. Eles disseram-nos, ó Beto, tens cá a ver, porque Castro Daire também não é só o DHU. Hã? Quem quiser vir aqui andar de bicicleta tem muitas coisas para fazer, percebes? E isto vão ser dois vídeos a conhecer Castro Daire. Hoje e amanhã. No próximo vídeo, está bem? Vamos estar aqui a fazer coisas magníficas e a conhecer melhor Castro Daire. E tens de ter que estar atentos também ao próximo vídeo, porque vai contar com um track walk. Ou seja, nós, agora, em julho, já vamos saber qual é a pista. Ai, esqueci-me da bicicleta. Oh, não me dizes. E nós estamos aqui de visita, mas como é óbvio, também não podíamos estar a deixar a bicicleta em casa, não é? Tínhamos de trazer um. Eu pensava que esta merda já estava arranjada. Vamos lá? Capota, moço. Vai pegar quando é para se preparar. Até veste com a camisola que não pareça tão mal. Entretanto, vamos ter que arranjar aqui um sítio para almoçar, para depois irmos ter com os nossos guias. Amanhã vamos ter com o Ricardo. E és o Ricardo? Não. Ora, e nós já almoçámos. Está-me a dar aqui uma rabaça, moço. Tenho que dar uma corrida à sombra. Ei, mas a sombra é pequena. Tenho que fazer aqui uns alongamentos. Só um gajo ainda a dormir. É só boazinho, mas olha para isto. Eu conheci o ano passado quando vieste fazer cá o downhill. Desta vez não trouxeste a carrinha cheia, pois não? Não. Vocês vieram para aí seis numa carrinha. Não, viemos quatro, numa carrinha de três. Numa carrinha de até três. Até que havíamos bem, um ia deitado nos pés. Nós agora vamos conhecer um bocadinho dos percursos a pedestres que nós temos, até podem fazer bicicleta também. Um dos meus favoritos é este, o percurso das minas.
Olha, até aqui peixe. Ei, que horas são? São 2 da tarde. 2 da tarde? Como é que sabes? 2 e tal. Ah, é por estes... É por estas coisas, não é? Porque normalmente quando é meio-dia ele está sem trave. Então quando vês o relógio de sol está um bocadinho mais para o lado, são 2 da tarde. São 2:30. 2:30, pronto. Quando vê para ali é quando está a pôr o sol. Vamos lá. Havemos de ter trazido a roçadora. Oi, cuidado! Cuidado que isto tem buraco. Ah, já vemos, está a chegar. Calor. Era pôr o downhill a passar aqui. Para que é que são estes carros? É para fazer rapel de um lado ao outro, para passar de um ponto das pontes. Um amigo meu faz rapel, mas é em pontes. Que tem o rio por baixo, que ele prende mal as cordas. Olha, e às vezes cai abaixo. Estamos a chegar. Epa, tem aqui um buraco. Oi, eu vou dar um mergulho. Há um gato lava, mas grava deitado. Olha o Mowgli! Ai, sempre já estão melhor. Olha para isto. Ai, nem tinha reparado. Oh! Já viste a isqueira, a câmara aqui dentro? Deixa-me fazer um cavalinho. Cavalinho! Bam, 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 bam. Oh! Ui! Sem mãos! Ah, isto é para 2. Claro! Ai, que, ai, eu ia comprar um cavalo que só desse para 1. Opa! Ah, está bem! Tens um selfie? Sim, senhor! Olha para isto! Vou tirar aqui uma foto, pousar a câmera. Assim. Ah, encaixa mesmo bem. Agora. Está boa ou não? Quase protogótico. Esta parte foi recuperada. Oxa! Isto aqui em Castro Daire tem muita coisa interessante. Eu achava que isto era tipo, pronto, é uma vila, né? É pequeno, mas afinal não é tão pequeno e não tem assim tão pouca tipo, coisa. Isto é gigante até. Imagina, não deu para fazer o canyoning, os monitores apanhar Covid, mas ia ser o Eda Fish. E isso, malta, se vocês quiserem, é só marcar aí e podem ter aí uma experiência de canyoning aqui em Castro Daire. Vamos agora aqui a um sítio mais calmo, dar um mergulho. É para mostrar o físico, espera aí que eu saio. Que chapa de cu! Acabamos agora a nossa visita, que tem mesmo que ser entre aspas, porque isto para além do que nós vimos tem muitas mais coisas e tipo, é óbvio que não dava para ver num dia só. Eu não sabia que Castro Daire tinha aldeias a fazer fronteira com Aveiro e o caralho, tipo, isto pelos vistos é mesmo grande. A vila de Castro Daire em si, é uma vila, mas o concelho é gigante. Vamos lá ver o nosso alojamento e estejam atentos, que ainda vão aparecer coisas mais potentes, está bem? Ti, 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 ti. Olha, temos guarda-chuva e tudo. Posso entrar aqui? Não. Olha, isto também é bem importante. O relax. Ei, olha daquelas penas dos egípcios que abanavam, os escravos abanavam para o rei. Isto não cheira a nada. Isso é. Será que isto tem câmeras? Estão-nos a ver. Imagina, eles até um router têm aqui. Um router é normal. Sweet dreams are made of this. Como é que isto é? Como é que se abre isto? Está trancado em baixo. Eu queria ir ali fora todo nudo, manhã. Temos vista para onde? Oh, que puta de vista, mano. Eu até no chão dormia bem. Queria desde já agradecer aí ao município de Castro Daire e também à Casa do Benfica, ou à Casa Benfica de Castro Daire, por nos proporcionarem esta experiência magnífica. Ainda temos aqui muito para ver. Amanhã vai ser um novo dia, como vocês já sabem, e vamos ver coisas do DHU e assim. E vamos ter aí uma experiência que eu também nunca tive. E por isso, de ter que estar atento, que eu acho que até vai ser interessante. Vamos jantar. E é bem fofinho, mano. Oh, e pronto, não posso mexer em nada. Já levo aqui o capacete porque também curto andar de bicicleta à noite. Queria pedir desculpa aos meus amigos que são vegan, mas este está aqui um belo naco de vitelo. E realmente são aqui os bombeiros voluntários. Levanta! Levanta! Não levanta.
Levanta! Levanta! Ah, está molhado! Mari, diz-me que gravaste isto, por favor! Diz-me, por favor, que isto está gravado! Olha, juro que foi a primeira vez que acertei isto! Estou a travar! Mano! Para. Parecias uma abelha. Ou uma amélia. As abelhas não fazem a... Então fazem o quê? Zzzz. Não é? Será que estamos a fazer basqueiro com o caralho para quem está a dormir? Isso sim. Porque isto faz pois, é que isto faz bem barulho. Por acaso não pensei muito nisso. Vamos ver. Hoje podemos dizer que estamos a andar. Eu acho que é isso que podemos dizer. Estamos a andar. E para hoje foi isto. Opa, yeah, foi um vídeo assim mais, digamos, turístico, não é? Porque também era suposto. Só tenho mesmo pena de não ser possível fazer o canyoning. Mas isso, vamos arranjar outra oportunidade para fazer isso. Por isso, estejam atentos. Agora, amanhã é um novo dia e espera-nos mais uma aventura. Queria agradecer ao município Castro Daire e à Casa Benfica de Castro Daire por nos terem proporcionado mais uma experiência fantástica. E sabemos que vamos estar de volta, com certeza, em agosto, nos dias 13 e 14, para o DHU, aqui em Castro Daire. Por isso, pá, é estarem atentos. Espero mesmo... Ai, que puta de dor, moço. Trincou-me os dedos todos. Oh, nem estou a gozar. Esta merda rodou. Tu rodaste. Que perda. Tu entalaste. Oh, entalei os dedos na roda. Oh, aos anos que ando de bicicleta nunca me tinha acontecido isto. Puta. Porque imagina, se puseres nestes raios... Ah, é nestes que aperta, é? Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal e passar no meu Insta para ver as coisas fantásticas que tem lá. E é só. Vá. Portei-vos bem. Um abraço. E tchauzinho. Chapa de cu!